Meu nome não é Pedro, meu nome é Antônio. Ai, ai, ai. Deixa eu ver se vai agora. Engraçado, é o cara paradão ali. Aí, ó, falou mesmo. Ele, será que ele já vai gravar o vídeo? Já tá gravando, já. Alguém vai falar uma pergunta? Falar sobre as galerinhas aí? E aí, galerinha? Tem um público de duas pessoas online nesse momento. Dá like! Dá like, inscreva no nosso canal. Se você não der o like e seguir o casal, o bicho papão vai te pegar. Acertou, miserável. E você também vai ser um abestado. Abestado! Nossa, agora vamos conversar sério. Vambora, bora pro vídeo. Ô, Missy, aquela hora que você mandou a mensagem aqui no WhatsApp, eu dei uma cara de tacho. Não, velho. Que tacho? Mano, eu achei que a gente iria fazer alguma coisa. Caramba, vocês me abandonaram aqui mesmo, velho. É assim mesmo, é? Não. Aí, ó, quem vai chorar, vem aí, ó. Não é na cara dura, não. Beleza. O cara roubou minha arminha de ouro. Ai, quase que eu caí aqui embaixo. Nossa senhora. Pior que foi sem querer mesmo. Ó, o capa. Vamos ali naquela cidadezinha ali, ó. Nobra pela. Bora. Quem? Não sei. Sim, bora, rapaz. Ah, miserável. Pô, vocês me abandonaram, mano. Pra que vocês eram meus amigos, velho? Minha filha tá repetindo as coisas que eu falo aqui. Falei, miserável. Tá de parabéns. Se minha sobrinha crescer falando as coisas que a gente fala. Acertou, miserável. É porque eu falei isso. Eu falei, acertou, miserável. Se suposto alguém se abandonar, a gente vai indo embora. Mano, se a minha sobrinha crescer e falando as coisas que a gente fala, a gente tá muito acabado. Você dormindo, ela vai tomar tempo. Só que é uma coisa muito legal, eu estou tentando melhorar o meu vocabulário para não falar palavrões de baixo escalão. Porque seu filho tá aí do lado. Não, é porque eu tenho uma criança de 10 anos aqui, né? Ô, caiu aqui na cara! Olha! Que, um golpe, quem que vai te salvar é a criança de 10 anos, que você não consegue matar o outro. Só que você não viu o que aconteceu, ela viu. Ah, matei o outro. Eu caí. Ela viu eu caindo, vocês não viram? Você nos humilha, mas você... Fica quieto, deixa ele quieto, mano. Vou dar um dos na tua cara. Ah, é? Quer ver só? Quer ver? Deus humilha Satanás, Ai, ela me matou. Te matei mesmo, que você turia? Me dá um soco? Ô, vem cá, todo mundo. Solta o bagulho aí, tio. Achei que ia soltar. Eu também. Play morreu. Morri nada. Vamos, Playmobil. Morreu nada. Você é o Santos, caralho. Matei tu. Que desgraça. Ó, tem mais cara aí, ó. Ai. Meu nome é Pedro. E o sobrenome é Antônio. Eu vi que aconteceu mesmo. Porra, eu tava comendo, mano. Isso é sacanagem. Ei, beleza. Ah, velho. Eu não sou São Paulino. Tá, vou salvar ele, né? Cheguei, gente. Cadê? Ah, tem mais cara de tirolesa. Esse negócio de chamar pra grupo aí, eu fiquei puto agora. Cheguei, gente. Do nada, chegou três caras atrás de mim. Relaxa, meu parceiro. Não chega mais não. É só os caras ali. Eu vou reviver ele lá. Deixa eu reviver ele. Tem certeza? Se eu não gritar, é porque eu não morro. Tem cara aqui, gente.
A gente já viu a que ele tá correndo. O que precisa construir mesmo? Ele caiu. É marshmallow. Matei. Boa. Olha a sentada. Olha a sentada. Olha a sentada. Onda, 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 onda. Olha a onda. R$10 agora. Olha a onda. Vou te montar. Essa é a galera do avião. Se liga agora nessa nova onda. Sexo, sanção. Mano, é isso. Vou navegar. Oxente, mas tu não mora em Belo Horizonte. Mora em onde? Eu moro na minha casa. Na sua casa, por acaso? Olha a onda. Não, tem uma bandeira ali, ó. Tem uma bandeira ali, ó. Vamos fazer uma música pro Fortnite. Oi! Missy! Missy! Missy, olha aí o WhatsApp! Olha pra tu ver. Olha pra tu ver se tu vê se você vê se tu vê se você. É sério, a Yara vai te mandar um negócio aí. É, gente, bora pra safe. Não. Onda. Olha a onda. Tchau, gente, tendo passeio. Tchau. Agora ele já abandonou a gente. Tchau. Gente, vamos pra safe, sir. Tem um lobo voando. Safe, sir. Mano, tem um lobo voando. Oi? Te mandou aí, MC. Tá, já eu olho. Deixa eu correr pra safe. Agora ele tá fazendo coliga. Tem um tiro pequeno assim, aí, ó. É assim, ó. Eu não tô mais aguentando ficar na neve, agora eu vou para o sol. Piadas de 2019. Ai meu Deus, já tira anime. É uma demanda. Eu torço pro Ben 10. É uma demanda. Bora assistir Barbie. Nossa. Um cara doido igual nossa. Ganhar essa partida. Se uns caras doidos igual nós ganhar essa partida, é porque é do doido demais. Eu não sei nem cadê os seis. Ah, tu é doida. O cara tá isolado lá atrás, velho. Ah, eu tô em passeio. Não se isole. Tem cara ali, ó. Ó, deixa eu te falar, eu tô com duas chaves aqui, vocês querem? Eu tô com... Eu tô com... Não sei. Ô, vem cá abrir a outra chave pra mim, então, Luciano. Tô chegando. Matei. Boa. Ó, tem outro cara. Tem outro cara. Leva essa 12 pra você. Já tô com uma já. Ô, gente, a gente vai ter que ser escravo de vocês matando geral, né? É Kibisi, ô, gente. Ah, tá, eu coloco aí, você quer? Tá bem, toma aí, ó. Olha a onda. Moleque preocupado. Nossa senhora. Vamos. Tem gente aí, MC? Não, quase que eu caí nesse penhasco. Ai, meu Deus do céu. Olha. Os caras estão tretando lá, viu, sabe? Tchau. Nossa, eu tô chegando. Nós somos os melhores do mundo. A gente já matamos. Vamos avisar, né? Porque se não fosse a Isabela, o Jung e Yang. Yang. O melhor do mundo. Só no pro player, isso sim. É. Ainda bem que a live tá bem assistida, viu? Eu sei, a gente acha que todo mundo vai deixar o likezão. Ai. As pessoas que estão assistindo é nós e Deus. Ele tá gostando de vídeo mesmo. O que é esse vídeo aqui, MC? É a live agora. Ah, é? Aham. Ai!
Boa. Saúde. Desculpa, pessoas do YouTube, você não viu nada. Espirrou, sim, a gente acabou de... Espirrou dentro do meu tímpano. Ai, doeu. Cadê a Malu? Vai pra lá e chama a Malu pra vocês assistirem. Ai, eu tô morrendo. Ai, ai, ai. E o Jota também. Ah, é? Você tá me ouvindo aqui? Olha o banheiro do Shrek aqui, ó. É banheiro do Shrek mesmo? Parou de transmitir, Missy? É o banheiro do Shrek. É o banheiro do Shrek mesmo. Aquele namoradinho da Fiona. Ah! Ei, dá pra subir com a moto, meu. Jô. Nós tá aqui em cima matando todo mundo. Leva lá pra Juliana aí o celular, por favor. Boa. Agora finaliza esses dois. Tem mais. Tem certeza? Eu acho. Você acha mesmo, meu filho? É. A gente tá matando geral, gente. Caramba, eu só matei dois. É, dá pra ver pra eu ficar escondendo isso aqui. Ó. Ó, acabamos de. Alguém tem uma arma lendária aqui, ó. Tem uma arma lendária aqui, ó. Eu não. Vou usar a minha, ó. Aí. O Simon tá transmitindo. Ah. Oh, vou lá em cima da torre ver se eu acho o cara, hein. Vou contigo. Agora tem. Não mata o bot, não. Ai, carai. Boa. Te salvei. Tem mais um aqui, hein. Ó, tem uma arma da hora aqui, gente. Boa. Tem mais cara atirando em nós, gente. Boa. Matei. Boa. Não vai ganhar, só tem nós. É, não vamos ganhar mesmo. Gente, para de cantar vitória. Vai ser a primeira vitória da live, hein? Isso aí. O canal vai chamar Abestado. Gente ali, ó. Gente, ele me deu um tiro, velho. Ai, tá vindo míssil. Deixa que eu protejo vocês. Ei, é maluco. Tô chegando lá já neles, hein. Vou chegar já loucão. Não roxa não. Bora nós dois. Eu vou chegar atrasado, mas quando eu chegar eu vou meter um tiro na força do cara. Cadê o cara? Matei. Nossa senhora. Assassina. A gente não joga. É, me ajuda. Squad com ela. Gente, squad com ela. Tô indo Star Wars. Continua construindo. Vê se não morre. Eu não vou morrer, meu filho, não. Olha, só tem uma embaixo, só tem uma embaixo. Boa. Ah, matei um 200 na cabeça. E aí, mano, beleza? Ué, suave, mano, e você? Engraçado é o cara aqui parado. Bom demais. A gente tá aqui nessa conversinha, como é que tá sendo o seu dia? Obrigado. Uma boa. Me matou, dois comigo ali em cima. Então aí, ó. Pedrinho Construções. Vem, Missy. Matamos.
Tem carregador aqui embaixo. Você tem que buildar, maluco. É, maluco, eu tô indo. Vai, bot, só... doido, ajuda nós. Você tem shield? Ah, parou. Eu tenho um. Não, você não acredita nisso, não. Você tem shield, MC? Não. Tem. Não. Já foi, vai. Aí, agora joga. Ganhamos. Ah, nossa, gente, maçamos. Eu ganhei. Pra mais vídeos, entre no na minha live aí, por favor. No jogo. Joguei bem, gente, né? Jogamos bem. Que isso, gente? O pessoal tá passando mal? Não, é que eu tô esticando minha perna. Que isso? Na perna, também, mãe. Você tá... Tá pegando leve. Olha, velho. Nossa, que é isso? É a vozinha dele. Meu Deus. Será que você pode vir pro lobby, Jung, e dar pronto nessa jogo? Calma aí, gente, vou ficar aqui de fora, vou tomar um banho, tá? Cadê? Pó. Pouco, por acaso, tá velando pouco aí. Vai tomar banho, porquinha. Nossa, chamou a mãe de bonito. Eu vou mandar uma poesia pra você. Não deixava, falou que a mãe nasceu de traninho. A mãe é bonita. A mãe é legal. Ame a mãe, irmãos. Irmão, você é meu abestado ou meu afilhado? É meu irmão. Irmão, você te conhece? Te conheço. 6 mais 6 é igual a 12. 12 mais 12 é igual a não sei. Ô, Young, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Diga. Quantas vezes tem o número? Quantas vezes tem vezes? Vezes. Acertou, miserável. Que ele ensinou. Ah, velho. Meu pai, oi, mas Young, eu não consigo. Você sabe que... Você sabe o que significa Young? O quê? Jung e Yang. Existe um símbolo. Quem que deu seu nick de Jung? Foi meu tio, ele que... Essa aqui é a conta dele, mas eu roubei dele depois dele parar de... Jung Pistoled. O nome da conta era Tomate. Ah, é? Assim. Nossa, que catinga. Ô, Missy. Oi. Aí na TV ou no telemóvel tá dando resolução boa? Ué, não sei, que eu não tô assistindo. Deixa eu ver. Tá um delay danado, né? Não, o delay eu coloquei mesmo. Tem que deixar um delayzinho, né? Porque se der zica, eu consigo, né? Mano, quem é que tá marcando nesses lugares aqui, véi? É pra ir abrindo o mapa. Não, eu sei, mas cada lugar que você marca vai pra mim, ó. Hã? Um mais um é 11, 11 mais 11 é 2, 2 mais 2 é 1. 0 mais 0. Pedro, o que foi?
Quantos anos você tem? 11. Quantos? 11. Hoje, qual é a sua profissão? Estudante. Estudante de medicina. Acertou, miserável. Ah, entendi. E qual é a sua matéria preferida na escola hoje, senhor Pedro? Matemática. Matemática? E quanto que é 4 mais 4? 1. Boa. 0 mais 1? Boa. 0. Que isso? Parabéns, você acabou de ser promovido. 0 mais 0 é igual a 5 negativo. Para abestado 2. Você acabou de subir pro nível abestado 25. Isso. Nossa senhora, se ele cair dessa cadeirinha, a gente tá... Para de cair da cadeira não, que eu já caí umas 5 vezes. Deixa eu te perguntar, você vai querer... Ah, é, eu não sei se você ia querer. Não. Quero. Saber. De. Nada. B. Comecei, tem que... como ir naquelas montanhas ali? Boca. Todas as montanhas você pode ir, o mapa é aberto. A mentira. Acertou, miserável. Eu caí da montanha. Desculpa. Foi mal. Errou. Nossa, eu ia fazer um negócio com vocês, mas eu não vou fazer isso porque eu sou uma pessoa legal. Ah, obrigado então. É porque eu ia jogar vocês na montanha com a bolinha que eu tenho aqui, e vocês iam morrer de quê? Ó, esse nós vamos ganhar, hein? Tá sem a Larissa, eu sei. É difícil. Ela que carrega o esquadrão. É. Oi, Yung. Você não conseguiu adicionar ela, não? Ela não quer me adicionar, ela não quer que... Ela tá com medo do pai dela brigar com ela, achando que a gente vai sequestrar ela. Bom, fala com o pai dela, ué. Ué, ela não deve? Ou eu deixo o nome dela marcado aqui em algum lugar e quando a gente for jogar, nós chamamos ela. É mesmo, né? Ou a gente conversa com o pai dela. É, ué, fala só com o pai dela. Só não chega no pai dela e fala sogro, por favor. O que ele falou? É só chegar e falar sogro. Ixi, menino de 10 anos. É só não chegar e não falar sogro. Conversa, as conversas erradas. É só chegar e não falar sogro. Ah, não falar sogro. Ah, tá. É, entendeu errado. É porque ela joga bem, mano. Ela carrega o squad, cara. Porra, ela tem 10 anos, mano. E olha o tanto que ela joga. Joga melhor do que nós tudo, filho. Tem um menininho lá, ó. Tem um menininho que chama... Eu esqueci. É o Venom. Lucas. Venom. Lucas. O Lucas tá triste. Ah, e ele joga bem? Nossa, joga. Depois você olha no YouTube, você vê. Lucas! Será que o Lucas tá online? Tô ouvindo tiros por aqui. Ai, o Javali me chifrou! O Javali me chifrou, calma aí! Por que você fica tão distante da gente assim? Não, eu só fui abrir o mapa. O cara foi abrir o mapa, olha onde o cara chega. De quem é esse drop? Meu que não é.
Oh, wow. Mano, nem conta. Tô faltando só uma Scar pra mim. Eu tô com 12 de ouro e rocket roxo. Vocês têm munição de rocket? Eu não tenho nem arma. Tiro costa. Eu abri o drop. É meu. Matou a MC. Não. Ô, gente, tem um jump aqui, ó. Quem quiser. Era só besteirinha mesmo. Tá um galinho aqui. Vou sequestrar a galinha. Eu sequestrei a galinha, sequestrei a mãe do meu amigo. Messi, ó. Nossa. O shield aí, ó. Mano, olha isso daqui. Eu tô com a mãe do meu amigo na mão, velho. Pô, eu tô na mira, tá? Você matou a mãe do meu amigo. Ô, velho, foi mal. Eu não vi que ela... Que a mãe do seu amigo tava aí, não, velho. Ah, pelo menos morreu. Descanse em paz, né? Vai, irmão, fica com Deus. Vou puxar uma caçada aqui, tá? Mano, eu tô na caça, tá? Imagina, ele puxa uma caçada e começa a caçar eu. Que a caçada literalmente tá aqui perto da gente. A caçada que a gente tá caçando tá perto da gente, então a gente vai caçar ou vai proteger o cara que tá sendo caçado? Tá aí uma pergunta que eu também gente, me faria. Eu tô um pouco confuso. Eu não tô entendendo o que, que a gente tá fazendo mais da vida. Caçando eu a acho que eu ouço procurar tiros. Uma caçada, a gente vai lá no cara que tá sendo caçado que a gente começou a caçar ou a gente vai proteger o cara do nosso time que tá sendo caçado? Gol! Gol! Gente, eu tô escutando muita coisa estranha por aqui onde eu tô, viu? Eu tô do seu lado, não tô escutando nada. Eu não tô ouvindo nada por causa que eu não tenho nem fone. Eu tô falando pelo Kinect do Xbox. Ah, tá. Mas eu jogo no PS4. Aí, ó. É aqui. Chega na morrada mesmo nessa miséria. Não chega não, falei brincando. Eu não morri. Ah, os caras contratou guardinha, velho. Que bosta. Pelo menos se eu morrer, eles não vão pegar meu loot. Mata! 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 Esse tá muito miado, tá muito miado. Mata, mata. Então, né? Ninguém vai pegar meu loot. Isola! Tá vendo que faltou a Isabelle pra salvar vocês? Se ela tivesse aqui, o squad tava vivo. Vai pro lobby ou vai dar pronto? Vamos ir pro lobby na esperança que ela já tomou banho, né? Mulher, menina, mulher, senhora, velha, demora pra tomar banho. Aí do nada ela chega aí. Oh! Nossa, o que aconteceu com minha tela? Olha o Lucas Ottoni. Lucas! A Isabela tá falando alguma coisa perto, eu acho. Ô, Lucas Ottoni. Nós estamos esperando a Isabela tomar banho. Se você quiser jogar, enquanto ela não volta. Lucas! Isabela tem voltou?
Eu tenho dancinha, você não.